O Banco Local de Voluntariado de Guimarães nasceu em 2011. Numa parceria entre a Câmara Municipal de Guimarães e o Conselho Nacional para a Promoção do Voluntariado. Este banco encontra-se sediado na Divisão da Ação Social da Câmara Municipal de Guimarães e assume-se como uma estrutura concelhia que promove o voluntariado e que atua de forma concertada na procura da coesão social através do incentivo à solidariedade, com o objetivo de contribuir para a melhoria das condições sociais, culturais e ambientais, procurando reforçar o exercício de uma cidadania ativa. O Banco Local de Voluntariado tem vindo a crescer de forma visível e sustentada, alcançando uma projeção significativa quando da sua candidatura à Capital Europeia do Voluntariado em 2014, tendo Guimarães integrado a lista das 4 cidades que viram reconhecido o mérito das suas candidaturas. Atualmente contam-se mais de 1.200 inscrições de voluntários, sendo que o Banco Local de Voluntariado já apoiou a implementação de cerca de 300 projetos de voluntariado locais. 28% dos voluntários são do sexo masculino e 72% do sexo feminino, verificando-se uma maior percentagem de voluntários na faixa etária entre os 35 e os 54 anos. A Capital Europeia da Cultura, em 2012, que envolveu 338 voluntários. A Cidade Europeia do Desporto, em 2013, que contou com o apoio de 142 voluntários. E a Feira Afonsina, que desde a sua primeira edição já integrou cerca de 1.200 voluntários, são exemplos de projetos de voluntariado de grande dimensão, que refletem bem o envolvimento e o compromisso dos voluntários vimarenses. Após a extinção do Conselho Nacional para a Promoção do Voluntariado, o Banco Local de Voluntariado assume um novo enquadramento, assente numa lógica de articulação próxima com outras entidades de Guimarães, com atuação na área do voluntariado, colocando a tónica numa abordagem mais estratégica, nomeadamente por via da aposta na formação geral e também específica dos voluntários e na sensibilização das entidades promotoras de voluntariado. Efetivamente, o Banco Local de Voluntariado tem investido de forma sistemática na sensibilização, quer junto da comunidade, quer junto das organizações promotoras de voluntariado, por forma a garantir elevados padrões de qualidade e rigor dos programas de voluntariado implementados.
Em foco está o reconhecimento da importância de uma adequada gestão do voluntariado e da sistematização das suas práticas, o que tem promovido o reconhecimento desta estrutura pelos seus parceiros e público-alvo. Neste contexto, foi apresentada uma candidatura à Confederação Portuguesa do Voluntariado, mais concretamente ao selo de qualidade e excelência Join for Change. Este reconhecimento foi atribuído ao Banco Local de Voluntariado de Guimarães em março de 2019. No contexto da atual pandemia pelo coronavírus, a Câmara Municipal de Guimarães, através da sua Divisão da Ação Social e do seu Banco Local de Voluntariado, e em estreita parceria com a Delegação de Guimarães da Cruz Vermelha Portuguesa, implementou a Bolsa de Voluntariado Covid-19, por forma a responder a todas as necessidades decorrentes do contexto pandémico atual. Esta bolsa tem cerca de 525 voluntários inscritos e destes, mais de 150 voluntários participaram em 35 projetos de voluntariado de apoio a pessoas isoladas ou em situação de vulnerabilidade residentes em Guimarães, bem como em ações de apoio junto de instituições locais. Os voluntários que fizeram parte da Bolsa de Voluntariado foram contemplados com a Medalha Municipal de Mérito Humanitária, que foi entregue a uma voluntária em sua representação. O espírito solidário dos nossos voluntários faz a diferença no dia-a-dia de muitas pessoas. O compromisso com o bem-estar dos que mais necessitam tem-se constituído como uma arma poderosa para enfrentar as dificuldades que se impõem a muitos portugueses.